A atração a seguir é recomendada para todas as idades. Simplesmente Maria, orgulhosamente mulher, completa agora em maio 11 anos de existência. 11 anos é um número bastante significativo. E como nós sabemos, ninguém faz nada, absolutamente nada, sozinho. E eu queria aqui lembrar Gonzaguinha, que numa de suas canções, num de seus poemas, ele diz assim: e é tão bonito quando a gente entende que a gente é tanta gente onde quer que a gente vá. É tão bonito quando a gente sente que nunca está sozinho, por mais que se pense estar. E aqui, então, eu quero fazer um agradecimento a toda a equipe que trabalha comigo aí na TV, a todos eles, os que passaram, os que ficaram e que me ajudaram a aprender um pouco, que eu aprendi até agora, e fazer o programa. Então, sou muito agradecida a todos eles. Mas, especialmente, eu quero agradecer hoje a você que esteve comigo durante todo este tempo e que prestigiou o nosso trabalho aqui, me dando condições de acreditarem no meu trabalho e eu ter ainda patrocinadores para continuar a fazer este programa, o que me dá muito prazer, muita alegria. E eu quero, então, para nós comemorarmos juntos, vamos relembrar durante este mês 4 ou 5 mulheres durante o meu primeiro ano na TV, que foi 2009. Espero que vocês gostem e que continuem nos prestigiando, continuem nos dando a alegria da sua companhia. E espero estar com vocês durante muito tempo ainda. Simplesmente Maria, orgulhosamente mulher, hoje tenho o prazer enorme de conversar com uma mulher muito especial, que é uma pessoa bastante alegre, dança a noite inteira e é capaz de grandes coisas. Vamos mostrar aqui algumas das suas obras. Aqui, por exemplo, nós temos uma saia que ela é feita toda com um pano de sombrinhas. Vejam bem que obra de arte. Ela é inteirinha, feita com pano de sombrinha. E aqui nós temos a bolsa que acompanha esta saia. E aqui nós temos a blusa que acompanha o conjunto. Todinho feito por esta mulher muito especial. Ainda tem a sombrinha que acompanha. E o chapéu, que é uma gracinha. Olha só a aplicação, né, aqui do chapéu, uma florzinha. E aqui tem uma vozinha com o gatinho no colo. A gente gosta do gatinho. O gatinho é dela, mas... Então esse aqui é um traje completo. Aqui nós temos um outro traje, onde foram aplicados 500 fuxicos. Olha só, a riqueza de detalhes
O colorido especial. Esta é a saia. Esta é uma blusa com a palhinha, né? Então, esta é a pala que fica aqui, ó. Também toda aplicada, igual a saia. E aqui, ainda nós temos o chapéu. Tá? Posso pôr um pouquinho? Pode. Olha aí, ó. Chapéuzinho. A dona Maria fez uma roupa, adivinha pra quê? Só pra dançar lambada, olha só. Ela veste com uma leg marrom, mas hoje ela não achou, então ela pôs em cima daquela calça que ela estava mesmo. Mas ela fez a sainha, a palhinha, o chapéu e olha só o sapato, que é o sapato de botão, que agora ela não encontrou o sapato com florzinha. Traje completo para a lambada. Que foram aplicados 2.000 botões. Esta é a bolsinha. Aqui também nós temos o chapéu, cheio de botãozinho. Aqui nós temos a blusa, cheia de botões. E aqui a saia. A frente vem uns botãozão grande. Isso. E aqui a saia com suspensóriozinho. Essa é pesada. É, com muito botão. Todo tipo, né? Botão grande, pequeno, colorido. E aqui ela escreveu com botãozinho, ó, Maria Botão. Botão. E até hoje ela ficou conhecida, então, como Maria Botão. Na festa só grita, ah, Maria Botão. Então nós vamos conhecer agora a pessoa que fez tudo isso e depois nós vamos conhecer mais das suas obras. Tudo bem, dona Maria? Tudo bem, graças a Deus, tudo bem. A senhora é uma simpatia, né? Certo, né? Dizem, né? Quando a senhora está nas festas, a senhora alegra todo mundo, Ah, mas né? Todo mundo fica doido. E beija, abraça, e minha avó, e minha mãe, e minha madrinha, eles chamam. E todo mundo quer tirar fotografia. Todo mundo. Faz aquele monte de... E foi muito engraçado, porque quando eu fui manter contato com a dona Maria, ela me deu o telefone celular. É, para uma pessoa, né, da sua idade, já é difícil quem usa o celular, né? E ela, né, maneja tranquilo o celular. E depois ela disse, ah, se você não lembrar do meu número, pode entrar no meu Orkut. É, que é Maria Botão. É, Botão 1, número 1. É. Viu? Ah, então, se você quiser manter contato com a dona Maria, o Orkut é Maria Botão 1. É. Agora, os outros negócios, vocês sabem o que é, né? Sim, porque sim. É meu neto que eu não sei fazer isso. Meu neto sabe. Não, sim, mas ele a senhora tem, mantém contato então, com as pessoas. É, né? Ele é. Uhum. Ô, dona Maria, e a senhora gosta mesmo de festa, né? Eu gosto de festa. Quanto mais festa tiver, que eu tiver com saúde, eu tô... E mesmo que a senhora não tenha companhia, a senhora vai sozinha. Sozinha, graças a Deus. Se diverte. Até a polícia veio no meu cabo porque pensou assim, não, em fantasiada, às vezes pode ser um sem vergonha ladrão. Ele me perseguiu até na minha filha lá do coral. Aí que ele falou com a moça, com a minha neta, ela disse, ah, mas a minha mãe não é velha. Ah, aqui que mora uma velhinha do cabelo branco? Não. Aqui não tem velha. A Ruth, não, a mãe não é velha. Não, mas aqui entrou um enfantasiado, uma velhinha do cabelo. Ah, ela disse, a minha avó, a nossa avó, que se veste de fantasia para ir brilhantar o portão. Daí o polícia disse assim, é porque eu vi ela abrir os portão com controle. Daí minha filha me dá o controle, eu levo para quando eu vim, sim, né? Se eu quiser vir às 4, às 3, às 5, às 6... É, eu já vi a senhora em festa até clarear o dia. Ah, né? fico, gosto. A festa do pinhão, principalmente. Aham, sim. Da maçã da também. Da maçã foi, também, né? Fui. Vou também em Joinville, na das orquídeas, das flores, daí tá certa a roupa, né? Viu, pois é. Uhum. É, quando eu lhe conheci, a senhora estava com um vestido branco cheio de flores. Uhum. Muito bonito. Sim, Mas, dona Maria, a senhora foi casada? Fui casada. E já desde pequena foi assim, faceira? Toda a vida, desde pequena, gostava de dançar, era criança, dançava, fazia roupa pra mim mesma, assim, as bobeiras que eu queria fazer, eu fazia a mesma. Desde pequenininha, daí ainda as outras me surravam de ciúme de eu fazer roupa de boneca bonita e tudo, sabe? Uhum. Aí depois a senhora casou. Daí eu casei, trabalhei bastante, tive 11 filhos, agora tenho só 7 vivos,
Todos aqui por perto. Um mora em Joinville, outro em Florianópolis, outros moram fora, né? Esses, aqui mora duas filhas. Duas filhas. Aqui essa do lado e a outra mais ali. Isso, que mora aqui pertinho da senhora. É, senhora. Então, a senhora tem 11 filhos e netos? É, bisneto 17, neto 50, que eu contei até agora 59. 59 netos. É, isso, 17 bisnetos. Nossa. E a senhora tem uma memória boa, né? Eu tenho, graças a Deus. A senhora sabe o nome de todo mundo, aniversário. Assim, até que às vezes o aniversário eu esqueço, sabe? Ontem a filha dela fez o aniversário, acho que é 16 anos que ela fez ontem. Sim. A Kete. Mas eu tinha me esquecido, daí que ela disse, ó, avó, que eu ganhei de presente do meu aniversário. Eu digo, ah, então eu vou ter que comprar um presente hoje lá na rua. Sim. E a senhora vive aqui com os gatinhos? Com os gatinhos, com o meu cachorrinho. Cachorro. Agora tá na hora de limpar o jardim, daí quando eu parar com as festas, já vem o homem para ajudar. E quando é que vai parar com as festas? Com as festas é só depois que passar junho e julho, porque as nossas aí fica para julho por causa do salão que é cheio. Sei, as tudo festas contratado. Que a senhora tá falando que virão agora... É, agora é as do grupo de idosos. Do grupo de idosos, as festas de São João... Todas de São João. Certo. E aí a senhora já está aqui com um traje também, ó, cheio de fuchiquinho, né? São João. Essa aqui também, ó, cheio de bolso. Ah, essa aqui é da Carme Miranda, né? Essa é da Carme Miranda, ali com aquele vestido. Tem na internet, a Carme Miranda ali no jardim, com todos aqueles bichinhos. Ah, é? Se a senhora pegar... Aqui é outra bolsa, né? Aqui é a bolsa de levar no grupo os trabalhos, as tesouras... Isso, essa aqui é de levar o material para o grupo de idosos, né? É. E ali, como é que a senhora disse que... Aqui, eles fizeram uma festa dos anos 70 e dos anos 60. Daí mostra para nós como é que fica. Levanta só um pouquinho, Maria, faz favor. Eu tinha que... Esse vestido. Roupa dos anos 60, dos anos 70. Aquelas calças boca de sino, mas arrumaram, fizeram. E o que, que a senhora dançou com esse daí? Daí eu dancei com esse aqui, o biquíni de bolinha. Daí era com o disco, o biquíni de bolinha. Mas como é que é o biquíni era, de bolinha? É um biquíni de bolinha amarelinho, tão pequenininho. Mal na palma da mão se escondia. Ana Maria entrou na gabine para vestir seu biquíni legal. Mas era tão pequenininho o biquíni que Ana Maria sentiu-se até mal. Um biquíni de bolinha amarelinho tão pequenininho. Muito bem, dona Maria, muito bem. A dona Maria, então, é essa simpatia, essa alegria contagiante, né? Ô, dona Maria, o que a senhora faz, assim, quando a senhora não está lá com o grupo de idosos? Além de cuidar, de enfeitar a sua daí casa? Eu fico fazendo a roupa. Daí a senhora já agora já tem que fazer outras roupas pro ano que vem, assim, né? Sim. Mas só que daí eu deixo passar, posso até deixar passar um ano sem, e no outro pode ir com as mesmas, porque já tem gente diferente. Sim, né? Sim. Não é os mesmos de agora, né? Sim. Mas eu tenho outras para fazer, eu tenho uma de japonesa para fazer. E de onde fazer. A senhora tira essas ideias, assim, as ideias vêm na minha cabeça, quando eu ganhei esses botão ali, que eram umas cartelas, um monte, assim, que meu sobrinho reciclalista me deu. Eu tava dormindo, daí eu até tinha que achar dessa saia num lixo. Mas eu vou levar pra dar pra um pobre essa saia. Não, mas eu tava deitada, será que eu vou bordar aquela saia com esses botão pra mim na festa? Aí eu ia pra Joinville, levava os botão, a roupa e ficava um mês, dois pra lá em Florianópolis. E Joinville dele bordar, levei um ano. E dele bordar, São 2.000 botões. É, entre tudo sapato. Ah, mas não ponhamos sapato, deixa aí buscar. Ah, não, depois a senhora mostra. Esse tapete ali também foi a senhora que fez. Não, senhora, esse aqui eu ganhei da minha filha anteontem, quando eu vim de lá. Certo. Esse eu não e fiz. A senhora ajuda as filhas ainda a cuidar dos netos? Ajuda as filhas. Ajuda lá no grupo da terceira idade? Ajudo. Lá eu ajudo as veinhas que são boboca, não sabe fazer nada. Eu digo, não, mas é assim, faça assim. E a senhora não leva as outras lá para as festas?
Não, as outras não gostam. Ah, eu não vou de palhaço, elas dizem. Não gosto de andar de palhaço. Digo, eu que gosto, eu tenho roupa de palhaço, eu me visto de palhaço também. Isso, você era de palhaço para brincar com as crianças? Era para brincar com as crianças na praia. Eles me convidaram um dia, mas foi uma pena que deu uma chuvarada. Não deu, deu e não tinha condução. Pra mas agora pode ir, a diretora da PAI vai recebê-la com muito carinho. É, porque daí a gente se veste de palhaço para brincar com as crianças, isso, né? Isso. E a senhora faz apresentação também, não? Não, assim, não faço, só não ser nas festas, não. Sei. Só lá nas festas mesmo. Ô, dona Maria, e daí a senhora namora muito? Porque a senhora deve ter bastante pretendente, não, né? Não, tem, mas a gente não quer. Não quer, não gosta. Não, a gente... Se a gente namora, ele já vai governar, a gente vai querer estar governando. Ô, dona Maria. Eu fui casada mesmo, isso. Casada. E daí não deu certo? Não deu certo, daí eu fui embora, mandei ele embora, ele casou com outro. Agora faz 6 anos que ele faleceu. Ah, é? O pai do meu filho, eu criei meus filhos, tudo. Não, e daí a senhora não quis mais casar? Não quis e não quero. E só namorar já eles mandam na gente? Tem algum motivo especial para a senhora não querer mais? Só... Não, só porque a gente passou muito tempo. E porque eles mandam na gente, não. Daí eu não vou mais festa. Isso eu tenho pura certeza que o homem não vai deixar mais, só de ciúme. Aham. Uhum. Então, a sua prioridade é dançar, se dançar divertir. Dançar e se divertir. Até enquanto Deus me der força nas pernas, na minha vida, eu quero é fazer tudo o que eu quero. Oh, dona Maria, é uma indiscrição bastante grande a minha lhe fazer essa pergunta. Mas garanto que todo mundo está curioso e curiosa para saber qual é a sua idade. A senhora se importava? Não, a minha idade eu não ligo, pois agora o que é que tem é 73 anos. 73? É, dia 7 de setembro eu vou fazer 74. Daí meu filho vem tudo fazer festa, daí eles fazem eu vestir roupa. E esse ano a gente está tratado assim, para todo mundo se vestir. Para passar a festa do meu aniversário. Todo mundo de caipira, neto, bisneto, filho, filha, ah, é? Neta. É, tem bastante. Avisar, então, tem pra gente vir aqui de novo. É? Eu acho que a gente vai fazer no... Se eles derem o sal, eles dão um salão ali. Parece que daí a gente vai fazer no salão da igreja. Que maravilha. Daí todo mundo a caráter. Todo mundo assim. Tudo de caipira. Que beleza. Tem mas isso aqui não é caipira, né? Eu não, as caipiras aqui... tem um saco ali no galpão guardado. Tem roupa bem caipira, bem jeca, bem... Sei, que é das festas de São lixo João. Lixo mesmo, que nem a gente diz, porque o São João tem que ser caipira. Sei. É caipira um pé do outro, né? Sei. Bem jeca. Eu deixo meus dentes bem foda, tô engraçado, mas eles... E pinta os dentes. Pinta com o lápis, assim, um se deixa outros, outros uhum. Só um pouquinho, assim. Parece que tá faltando um daí dente. Daí eu só fico arreganhada pra eles tirar meus dentes. Sei. Aí todo mundo bate fotografia. Todo mundo, mas todo mundo. Tem tudo no meu Orkut, um mundo de coisa. Ali e tem o senhora... calendário que eles fizeram lá na festa da maçã, tá pendurado ali na sala. Isso, depois nós vamos pegar o calendário. Dona Maria, e a senhora sempre teve essa autoestima elevada, né? Que a senhora gosta de se arrumar, uhum. De se enfeitar. A minha a senhora mãe... já não quer marido para ele não mandar não. Na senhora, porque a senhora mesmo dá conta de si. Do. A senhora é uma pessoa alegre, vai para as festas. Sim. Não interessa quem esteja olhando, não. A senhora tchá. Dança. Se diverte igual... Uhum. É a cachorrinha que ela tá pondo pra rua. Uhum. Então, a senhora se diverte igual, né? Não dá bola pra ninguém. Não. A senhora uhum. Vai lá, a senhora quer se saber da senhora e está é, bem, se né? Se de mim dizer que eu sou palhaço, deixa que diga, pois eu sou mesmo, né? Uhum. Não posso dizer que não sou. Mas essa autoestima a senhora teve sempre, assim, sempre. Bem... Desde criança eu já queria tudo, assim. Mas mesmo minha mãe que me criou, ela me vestia que nem uma rainha. Pena que tá custoso as fotos quando era criança, pra você ver. A gente era que nem uma rainha. Então tem a gente que falou assim... Umas fotos. Tem gente que falou assim pra mim, é... Eu acho que você, na outra vida, era de um palácio, era uma rainha, porque tu gosta de se vestir bem. Quando eu vou no centro, eu me arrumo bem, até no verão, até eu gosto do verão, porque eu tenho minhas roupas de verão vestido, que eu não gosto de andar só de calça, eu me arrumo mesmo bem. Mas a gente está vendo que a senhora se arruma, a senhora já está de... Essa hora da manhã, a senhora ah, já eu tá me de levanto, brinco, já de tenho colar. Que me arrumar. O brinco eu já coloquei, porque depois eu tenho que ir, né? Que foi assim, eu comprei um colchão de um mocinho e ele quer que eu dê umas roupas para ele, que ele vai trabalhar de certo. Padeiro e não tem roupa uhum. Para... E aí a senhora já está combinando a blusa com a calça, é, com o colar, com é. Os brincos. Então a senhora está sempre faceira. Toda a vida eu me...
Não tem tristeza. Eu disse para o meu filho, eu não quero morrer suja e nem fedendo. Quando eu morrer, se eu morrer de vereda, eu tô limpa. Limpinha, perfumadinha. É. Ah, lá de fora a gente já sente o perfumezinho, né? Aham, E sempre alegre? Sempre. Não tem tristeza? Não. Não fica doente? Não, é custoso ficar doente. Se mas alimenta não bem, dorme bem. Graças a Deus. Como tudo que eu quero, não tem. Ah, porque isso é caro, eu não vou comprar. Eu já vi gente, né, que diz assim, ah, eu não vou comprar, é caro. Diga, eu vou comprar, é caro, mas eu quero comer. Tem que se tratar bem, né? É. Tá com vontade. A gente fica doente se não comer direito. Sim, com certeza. Tem que comer o que tem que comer. E se também não fica se satisfazendo, daqui a pouco morre e não aproveitou nada da vida. Não aproveita nada, deixa o dinheiro para o governo, porque a aposentadoria daí já fica para o governo. Eu cuidei 18 anos de um idoso para mim ter minha aposentadoria. Que bom. Aí quando a senhora precisa de alguma coisa, sempre tem um que tem aquela especialidade. Nossa, eu já vi filho e neto dizer assim, eu não quero que você saia para as festas, eu não quero que você namore, eu não quero que você case. Mas os meus não. Oi, vó, se a senhora quiser ter namorado, tenha, se quiser casar, case, faça o que a senhora quiser da sua vida, a vida é sua. Até porque se eles disserem o contrário, também não vai adiantar nada, né? Não adianta, porque quem manda em mim sou eu, né? É, se eu já quiser, não casou por isso, né? Não, já não casei porque não quero, mas se eu quisesse... Ô, dona Maria, e como é que a senhora faz com as suas filhas? A senhora passa essa mesma filosofia para elas? É, elas as ninguém filhas, gosta. As netas? Meus filhos, ninguém gosta nem de um batom de nada. Ah, é? Não gosto de festa, não gosto de nada. Mas eu não sei se é porque eu nasci patriota, que nasci o dia da pátria, que eu sou assim. Mas os meus filhos não. Mas já tenho umas netas, umas bisnetinhas, uns bisnetinhos que já são tudo assanhadinhos. Já gosto das coisas. As filhas não gostam de se enfeitar? Não, as filhas não. As netas também? Ah, algumas gostam, outras não. Já puxaram já gosto de dançar, já gosto de pequenininha, já ando ali na última casa, a Rosinha, que é da minha neta, tem a Stefana com 4 aninhos, mas já fica louquinha quando me vê arrumada, eu vou pro baile com a Bisa. Ela é sua bisneta? É. A senhora já tem bisneto também? Pois é, 17 bisnetos e 59 netos. Ah, sim. É. Certo. Tem bastante bisneto e bisneto. É, não, eu estava pensando já no tataraneto. Não, tataraneto não, tataraneto ainda não. É. Podia bem alcançar, mas é que... Ah, mas com certeza... Ainda não casou nenhum dos mais velhos. Dona Maria, vamos deixar uma mensagem aqui para essa mulherada hoje, que vive em casa depressiva, que vive cheia de dor, um dia dói aqui, outro dia dói ali, que não arruma aqui tempo para fazer nada, que já está desanimada de se cuidar. Eu tenho uma sobrinha assim. Então, olhe lá para aquele moço ali, ó, e deixe uma mensagem para essas mulheres. É, mulherada, eu peço para vocês, vocês não sabem quanto é bom, gostoso ser assim, feliz, fazer tudo que gosta, se arrumar, ir para as festas, passear, ter vida plena, em nome de Deus, Jesus me dá força. E é com essa alegria, com essa saúde que a senhora vai vivendo os seus dias, né? Isso, graças a Deus. E os seus dias são bastante intensos, bastante felizes. Isso. Né? A gente vê que as suas filhas e os seus netos estão todos aqui ao redor. Tudo ao redor. E lhe querem bem, as pessoas bem. Vêm conversar com a senhora porque sente que a minhas amigas gostam de mim. Na minha festa mesmo de idosos, eu que sou a rainha, eu que tiro o primeiro lugar, eu que faço tudo certo. Eu? Que ninguém faz né? nada certo. Ah, porque eu não vou de palhaço, eu não gosto. A professora diz assim, ai, em São João vocês vistam menos uma sainha pra vir. Bote um topinho na cabeça. Não gosto de palhaço, não quero. Não gosto de se enfeitar. Não. Isso. Ah, mas, dona Maria, a gente quer lhe agradecer muito, desejar assim para a senhora uma vida cada vez mais alegre, cada vez mais se saudável. Deus quiser, né? Que a senhora continue aproveitando bastante a vida, dando esse seu exemplo, trazendo essa sua alegria contagiante. Isso. E que a senhora seja cada vez mais a Maria Botão. Se que Deus a senhora quiser. Mesma criou, né, o seu apelido, e é como todo mundo lhe conhece, e é como todo mundo lhe quer bem. É, isso aí mesmo. Quando eu tô na festa, oi, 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 dona Maria Botão, oi, Maria Botão, e passo por mim e já grito.
É, a gente vê que sempre onde a senhora está, está com um monte de gente por perto, né? E agora a gente quase mata aqueles mocinhos, se atracam a beijar a gente e abraçar. Um chama de minha avó, outro minha madrinha, outro minha mãe. Que bom. É sinal que eles lhe querem bem, tá? Mas a senhora realmente é um amor, Dona Maria. Tudo de bom e muito obrigado para a senhora passar essa mensagem para nós. Obrigada. E nos ensinar tudo que a senhora sabe de bom. Certo? Que Deus lhe abençoe, então. E com este exemplo de vida, nós estamos encerrando Simplesmente Maria, Orgulhosamente Mulher. Até a próxima e uma linda semana.